you can travel around the city and pick up lots of individual pieces of amazing design, but it's only when you bring them together into one space that you start to understand the connection. That's why you need festivals to really have a really low threshold way of getting people involved, because a festival, everybody wants to have a party and everybody wants to enjoy, and then meanwhile they see really interesting things happening that really affect their lives. Well, it's just interesting that you can hear things from all different kind of views, and it will help you, it will make you think of new ideas and new things that could happen. Eu acho que no fim, o design, do que se trata o design? É disso, é de melhorar a vida. Cara, eu acho que isso se desdobra em todos os projetos, né? É clichê falar, mas tem uma bossa, tem uma brasilidade, né? São concepções de projeto e de planejamento e uma ideia de ousadia que está presente na cidade. A identidade, uma das coisas que uno identifica de Rio de Janeiro, e é um trabalho maravilhoso que perdura no tempo. Principalmente com o calendário aberto, né? Eu tenho palestras, eu tenho lojas que fazem mostras, eu tenho coisas na rua. Diferente sobre peças do cotidiano. A exposição faz parte da segunda edição da Semana de Design do Rio de Janeiro. São 115 produtos de 60 escritórios cariocas. O evento traz exposições, workshops, palestras e muitas atrações culturais e gastronômicas até domingo. Eu não conheço nenhuma cidade ao redor do mundo que tenha feito semanas de design que tenha deixado de fazer. Né, isso passou a entrar no calendário das cidades e fica, porque funciona, né, como é o caso aqui do Rio de Janeiro também. Eu acho que a Semana Design Rio, ela está inovando e é hoje um dos principais eventos de design do país.